Tá aí, galera, o vídeo da música Malandramente que vocês estão pedindo. Essa é a versão do Minas Paredões. Se vocês quiserem que eu toque a música versão original, é só vocês me falarem, beleza? E tá aí também o site do Minas Paredões, que entrou em contato comigo, pediu para colocar a música aí. Eu vou estar colocando aí umas 8 a 10 músicas lá do site Minas Paredões. Vocês entram lá e baixem, que tem bastante música legal lá, beleza? Falou, galera, até mais.